E aí, meus loucos, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje, dia de show. Vou tocar com a banda Cariocante lá no Tijuca Highline. Esse é um dos eventos mais esperados do ano que a gente faz e é o primeiro que eu vou fazer nesse lugar com essa banda. Então, já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal porque hoje o dia promete. Gostamos, trabalhamos com. Ó, oh, que guitarra bonita, bicho. Essa é a pergunta que todo mundo quer saber. Tem comida ou não tem? Queremos. Queremos. Ah, tem comida, tem comida, não tem comida. Essa é a pergunta que todo jovem adulto faz quando, chama, todo quando mundo é chamado para um lugar, quer né? Saber. Todo mundo quer saber. Guigueiros. Guigueiros. O hit da Guigueira. Vai ter comida? Vai ter comida, Bena. Vai ter comida, Bena. Espero que sim. Se não tiver, vai dar ruim. Eu comeria um Marcos ou dois. Ui, isso aqui é fome, bicho. Dois lá. Porra, vai ficar cheio. Caraca. Zaza Massoa, nosso baixista. E aí, quais as expectativas pro show de hoje? Sucesso total. Sucesso? Maravilha. Vai lotar, hein? Vai bombar. Lotar. Tá preparado pra ficar famosa? Talvez se aparece num vídeo meu, não tem mais volta. Não, por favor, arroba Paula Pose, por favor, me segue. Eu sei que agora não tem mais curtida, mas engajamento, eu quero likes, eu quero mimos. Eu não, só quero curtida, arroba Ben Oficial com dois N's. Vocês podem desencostar do camarim, por favor? Calma aí. A gente ficou mal acostumado com o último show que teve camarim? Com comidinha? Hoje não tem, né? Hoje tem o camarim aqui só pra descansar. A banda de total privacidade aí. Na verdade, nem isso dá, né? Porque tá com o bagulho aí atrás, então... Não, até ali, né? Não, tem outro camarim. Olha, tem outro camarim, tem dois camarins. Tem duas salas, é. Duas salas separadas. Dois ambientes. Camarim, dois ambientes. A gente é muito estrela, cara. É pro meu canal no YouTube. Qual é o seu canal? QG do Ban. Caraca, calma aí, gente. Acabei de tomar uma dura. Eu tomei uma dura. A mulher, tipo, o que você tá filmando? Pode filmar, não. Por que você tá tirando a foto? Tá tirando foto pra quê, meu? Pro meu canal. Se alguém quiser me pagar, posso fazer pro evento também. Não tem problema com isso, não. Mas aí, ninguém vai participar da aula de dança? Eu já sei dançar muito bem. Meu rapaz tá trabalhando, eu não quero dar aula pra galera. Esse aqui é o dançarino da banda. Já sei dançar muito bem. É o dançarino da banda. Tchau. Ele só gosta de seduzir no palco. Fora do palco, não. Né? Essa sedução de agora. Armina pira. Aí, hoje tá sendo tudo registrado de novo. Fingir que é responsável. Vai subir pelo trás do palco? Coisa de famoso isso. Só um show grande. Mas é mó labirinto, nem dá pra subir por aí, velho. Não dá pra subir por aí não, tá maluco? Tem que ser por lá. Tem que subir, tem uma escada gigante na frente. Vai te tirar, ó. Se viva. Vai tudo
duas apostas. Tem todo um labirinto de cabos para chegar até o meu cubículo no chão de bateria. Para você que sempre sonhou em estar entrando no palco, esse é o seu momento. Thank you.